Agora, Mariana Gurgel, uma das arquitetas do blog Almoço de Sexta, nos fala sobre a utilização de cubas com válvulas ocultas. Com vocês, Espaço Virtual. Olá, vamos a mais uma dica do Almoço de Sexta? Você já deve ter visto uma cuba com válvula oculta, mas certamente não está lembrando do que se trata. A cuba, independente da marca, tem a válvula oculta quando nela não conseguimos visualizar aquele furo central por onde a água escoa. Tendência, a cuba com válvula oculta também pode ser moldada na própria bancada. Visite a Casa Co RN e confira os diversos modelos existentes por lá. Interessante, não acha? Essa e outras dicas você confere no nosso blog, o almocodesexta.com.br. Nós vamos para um rápido intervalo comercial, mas no próximo bloco teremos Projetando com Arte e Luz em Foco. Até já!